Fala galera, beleza? Moro Dinheiro na área, vamos falar um pouquinho de Cielo ali, prometi que ia fazer esse vídeo aqui na sexta-feira, ontem, né? acabou não dando tempo, vamos falar um pouquinho de Cielo, tá? Antes de começar o vídeo, não esquece, deixa o like, se inscreve, compartilha, me segue no Instagram, Moro Oficial, não, o Pai Peter, Instagram o Pai Peter, você acha aqui é na descrição, e depois entre no Telegram que é gratuito, tá? Depois da vinheta a gente começa. Só não esquece de passar lá no novo canal Pai Peter, você acha o link aqui no primeiro comentário ou na descrição do novo canal aí no vídeo aqui de fundos imobiliários e dá uma olhada lá. Acho que vale muito a pena você vir aqui dar o like nesse vídeo e se inscrever aqui nesse canal, tá? Tô levantando um canal novo aí para conteúdos um pouquinho diferentes, tá? Então vamos lá. Cielo já foi muito penalizado e queda abre espaço para alta de 52%. Não é porque eles estão falando que você deve sair comprando, tá? Olha, Saiu maiores altos maiores baixa semanal aqui agora. No primeiro comentário, você também acha o link. E o vídeo da Oi de fechamento semanal de ontem também, fora os vídeos de ontem que você não viu. Dá uma olhada lá, tá? Então. Se ela é o típico caso da gigante que dominava o mercado e não dava bola para os concorrentes, de repente ela perdeu 90% do seu valor de mercado. Você sabe muito bem, né? Aquela cotação da Cielo deu aquela despencada, tá bom? A primeira entrante foi a PagSeguro, que por capturar clientes na base de, da pirâmide. Eles colocam aqui a Stock e a BDE, que nunca antes haviam usado maquininhas de cartão, fomentaram o novo mercado e, portanto, não incomodaram as incumbentes por muito tempo. Mas aí veio a Stone, que com seus hubs de venda se espalhou pelo Brasil com cultura forte, tecnologia ágil e melhor qualidade percebida pelo cliente. né Sempre a melhor qualidade. A gente sabe muito bem, né? Vou dar um bisu aqui um pouquinho mais por cima, tá? mas Se assim, ela dominava o mercado, né? E aí quando domina o mercado e está acomodado, a qualidade é uma porcaria. Aí chega uma Stone com uma qualidade melhor. O que acontece? Né? Enfim, possibilitando que a nova entrante dominasse o lucrativo meio da pirâmide, a ponta genial investimentos. E para piorar, o Santander ali com sua Getnet. A gente falou de Sambi 11 ontem no fechamento semanal, tá aqui na live do primeiro comentário, tá? E 16% do mercado se prepara para entrar com tudo, tá? Então assim, no segundo trimestre a Cielo registrou seu primeiro prejuízo em decorrência da pandemia, competição acirrada, comoditização de serviços, guerra de preços, baixa penetração de produtos de crédito, menor eficiência de custos e pior qualidade percebida pelos clientes. Ou seja, é uma chuva de porcaria aqui, de motivos ruins aí para a nossa querida Cielo, tá? Mas, olha lá, tem sempre um mas, né? Tem sempre um mas, mas toma cuidado. Para a equipe, a companhia já caiu demais e é hora de voltar a comprar. A Genial estabeleceu ali 3,5 de preço-alvo. Guarda isso na sua cabeça, que daqui a pouco a gente vai ver lá no gráfico. Potencial de alta de 52%. No fechamento da quinta, agora já moveu na sexta, a gente vai dar uma olhada no quantos percentuais que são, tá? Na sessão, os papéis caíram 4,5. Na quinta-feira, tudo caiu. No último dia do mês, último dia do trimestre, tudo caiu na quinta-feira, tudo subiu na sexta. Bom, não tudo, né? Mas você entendeu o que eu quis dizer, tá? A Cetela não é a nossa preferida no setor e também não estamos advogando colocar todas as fichas em uma aposta só. A empresa já perdeu a ambição de ser uma companhia de tecnologia de ponta em meios de pagamentos, mas ela está bem barata. Os fundamentos estão melhorando. E, do ponto de vista dos controladores, achamos que algo poderia ser feito para destravar valor. Os analistas calculavam que a empresa negocia com valuation atrativo, essa parte mais fundamentalista, ali de 4,72 vezes o preço sobre o lucro para 2022, o que chamará a atenção dos investidores e, possivelmente, dos controladores, que culminaria com o fechamento de capital da Cielo. Olha, cuidado, hein? Cuidado, quando eles definem ali, a faixa de preço, já era. E aí? Olha o título, né? Subtítulo. Do chão não passa, né? Segundo os especialistas, depois de vivenciar maus momentos, a empresa guarda alguns gatilhos que podem dar um gás para a ação. Dentre eles, que está a venda de Merchant E, eventual fechamento de capital, aumento de clientes no meio da pirâmide, sucesso em produtos de crédito. Além disso, na nossa visão, a retomada econômica decorrente da maior vacinação deve auxiliar a recuperação dos volumes transacionados e, consequentemente, receitas e margens. Eles esperam que as receitas cresçam em 2021. 2,8% e 4% em 2022, com um avanço do lucro de 95% e 9,75% nos respectivos anos, tá bom? Então, e aí? Isso motiva uma compra de Cielo? Bumbum bum na parede, hein, galera? Pelo amor de Deus, ó! 3,49% de alta numa sexta-feira, né? Sexta boa, por acaso. E aí, acho que o fechamento de capital tinha sido rumorado ali, né? Tinha esse rumor aí por volta do 360, né? Se a gente tem 350 agora, a gente vai ter ali 47% de alta, mais ou menos ali, no pessoal da genial, tá bom? E aí, 360 é do fechamento de capital, talvez? Bom, é só um rumor, né? Não precisa levar isso em consideração, tá? Graficamente, tem algum motivo de compra? Até tem, né? Até tem os padrões de exaustão de venda, padrão de reversão ali de indecisão no gráfico semanal, inclusive nessa última semana, mas é aí, né? É o que eu sempre falo: você não busca boas oportunidades, empresas sólidas, empresas bem ali é, estruturadas, com crescimento meio que garantido. E aí, vai comprar Cielo? Claro, você pode se arriscar, né? Quem não arrisca não ganha. E de repente pegar uma baita valorização de volta numa LTBzinha ali a longo prazo, né? Até passar esses 3,50. Lembrando que ela bateu 4,32 antes de começar essa queda infinita. Mas e aí, vale a pena o risco? Eu encararia CL3 mais como aquele ativo bomba, que se for colocar uma graninha aqui, é aquela pouca graninha. Quem tiver preso no ativo, porque seguiu a recomendação de fulano no ciclano, talvez um trabalho de posição aí com bastante fé, tá bom? Mas olha, tá feio, né? Olha o gráfico mensal, né? O gráfico mensal ali, três meses de pancada de baixo, inclusive o último mês ali, ó, 20%, no último mês, quase 21%, 14,5% em agosto, 7,14% ali em julho e 13,54% em junho. Tá bom? Então assim, pancada infinita de queda. Não é porque a Genial tá falando que espera o 3,5 ali que você deveria entrar comprando. Toma cuidado. Eu diria para ficar longe, não é recomendação, mas eu diria para ficar longe de CL3. Graficamente tem entrada, mas não é porque tem entrada que você deveria escolher entrar. Tá bom? Toma muito cuidado aí com o CL3. Não tem nem muito mais o que falar. O golpe tá aí, cai quem quer. Tá bom? Mas pode ser que pague, pode ser que pague. E aí, agora o que eu faço? Vê bem o que você quer fazer. Como eu falei, trate como um ativo bombo ou trate como uma opção até. Entenda que o dinheiro que você colocar aqui pode é, ser bem queimado, eu diria. Chegar a zero eu acho difícil, mas ser bem queimado ali, perder uma baita de uma grana. Toma cuidado com o CL3. A ressalva é que via de regra tudo que estica corrige. Por enquanto a gente não viu correção. De repente, até um 3,23 ali, região de resistência, vem uma correçãozinha com o CL3. Beleza? Deixa o like, bizar rapidinho aqui pra vocês. Maiores altos e maiores baixos. Bom, vídeos do primeiro comentário. Quem não é membro do canal, vire membro, não esqueça, venha prestigiar o moral de dinheiro. Menos de um real por dia, menos de 20 reais por mês. Amo vocês e até o próximo vídeo, que talvez não seja hoje. Acho que eu vou dar uma descansada agora.